Galera, beleza? Quem fala é o Vinícius Game. Eu vou estar trazendo um vídeo pra vocês mostrando o mod Zombie Agent 3 de dinheiro infinito. É sério, gente. Tem esse modo. Se você tá procurando esse jogo de dinheiro infinito, esse vídeo é pra você, ok? Ó, ele tá com dinheiro infinito porque não carregou ainda, mas quando entrar, vocês vão ver. Então, quando entrar, eu volto com vocês, beleza? Pera aí. E pronto, galera, eu já baixei até o volume, porque vai ficar muito alto. Mas como vocês podem ver com seus próprios olhos, olha aqui o dinheiro infinito. Mano, é muito dinheiro que chega, não dá pra ver, ok? E aqui tem os personagens, né, que por acaso fui eu que desbloqueei, né? Ó, tem o Deadpool, tem o... Quer dizer, vamos começar aqui, tem o Coringa, Deadpool, Batman... É porque eles têm skin. É... Wolverine... Não sei quem é esse. Motoqueiro Fantasma. O Thor. O cara do Star Wars. Tem até um Michael Jackson, galera. Aqui, ó. Olha, tem essas esquinas aqui, ó. Tem até um Michael Jackson aqui. Tem um Ronaldinho Gaúcho, que aqui chamou eu Mago. Tem um Exterminador do Futuro aqui, ó. Aqui, Exterminador do Futuro. Tem até um Exterminador do Futuro. Tem a Lerquina e tem outros aqui. Tem até o Kakashi. Eu acho que esse aqui é o Kakashi. Deixa eu ver. É o Kakashi. Esse aqui é o Kakashi, galera. Até o Kakashi tá nesse jogo. Tem o presidente... Tem um presidente de outro país que eu não sei o nome, que eu esqueci, né? E as motos não vêm com... Não, elas não vêm desbloqueadas, ok? Ah, mas você tá se perguntando... Ah, Vinícius, mas por que essa aqui veio desbloqueada? Porque eu tava jogando e desbloqueei ela sem querer. Aqui tem as armas, né, que fui eu que comprei tudo, né. Vocês podem ver que tem umas aí que ainda não tá desbloqueada, mas eu vou desbloquear. E não, já tá tudo desbloqueada. Caraca. E essas aqui são as armas, essa aqui, eu uso essa aqui, só que eu vou trocar. Deixa eu ver qual arma eu boto, mano, que eu tenho muita arma aqui. Deixa eu ver qual eu boto, mano. Eu tô pensando em colocar essa aqui, ó. Eu vou colocar. Deixa eu colocar. Essa aqui não. Essa aqui também às vezes é um pouco ruim. Vou colocar essa aqui. Ó. E pronto. Ah, mas como é que baixa esse modo aí? Pois é, você vai entender. Então, pera aí. Exatamente, galera. Vocês vão ter que usar o app mod. Esse aplicativo aqui do PacBank 2 eu baixei o app mod pelo dinheiro infinito. Já esse aqui eu não baixei pelo app mod. Esse aqui eu baixei, né, como você tô vendo, né? Então só tenho dois, que é pelo Aptoide. Não, Aptoide não, é app mod, e só um que não é. Então se eu entrar, né? Ih, tá pedindo pra atualizar. Galera, eu vou atualizar aqui o app mod. Quando terminar, já volto, beleza? Pronto, galera, já atualizou. Demorou um pouquinho, mas já atualizou, né? Bom, vocês vão vir aqui na barra de busca. Vocês vão vir aqui nesse aqui. Aí você vem, digita assim, ó. Desculpa se tá travando um pouquinho. É porque... Aqui, galera, já vai aparecer, ó. Ó. Não é esse. Não é esse. Não é esse. É esse aqui, ó. Como vocês estão vendo lá na foto. É esse, esse aqui. É esse aqui. Não é esse aqui e nem esse aqui. Nesse aqui também. Deixa eu botar um X. É só esse aqui. Aí você clica. Aí você clica em baixar. Aí quando baixar, você vai clicar em instalar. Beleza? Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreve no canal. E ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo, ok? Então, falou!